Não podemos permitir. Salve, rapaziada. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do meu canal de Valorant. Estamos começando mais um videozinho brabo. Voar junto com o homem aqui. Voar junto com o homem no começo. Bom dia, rapaziada. Bom dia. Só de comecinho eu já vou aqui, mas eu vou ter que ir no meio porque eu sou a Sage, né, meu parceiro? Então, tá legado. Ah, o cara tá, já tá em sem vida. Começou sem vida. Ah, ele pulou dali de cima. É A. Tem A. Sem cargas. Tem A. Sem cargas. Passou céu, passou céu. É que céu. Muitos A, muito céu. Último jogador vivo. É, não tem o que fazer, né? Eu avisei, ninguém ajudou eu. Spike plantada. Rapaz, todos tiram sarro da eficiência. Ai, a primeira do John, merda. Tô nessa também. Vamos rushar já que é eco. Na onde? Bora rushar meio aqui, todo mundo. Chequei todo mundo. Segue o batedor. Bora rushar meio aqui, todo mundo. Eco. Tá, de novo. De novo. Spike plantar. Como é ela, ó. Putz. Último jogador vivo. Agora que o jogo começa. Não é possível que eles vão de novo, mano. É isso aí. Ó, alguém tem que sair da B. Ô, Reina, deixa que eu vou no meio, faça a parede no meio aí. Tu vai na A lá com o parceiro, pode ser? Demorou. Tô vindo aqui no meio. Muitos meios. Valoriza, muitos. Valoriza. Muitos, muitos, muitos meios. Avançaram muito bem. Morre. Já são inimigos. Spike missão B. Boa. Como o previsto. Caraca, eu regacei minha call aqui. Foi muito importante, já irmão. Superamos situações piores. Minha call aqui foi épica. Eles vão querer vir agora. Alguém compra, hein? Tinha uns dele que forçou, mano. Fazer a parede aqui. Fazer a parede aqui de novo. Parede erguida. Vem aqui. Dá cara não, Cyper. É Cyper, não é. Muito dano os cara. Já te passou. Voltou, eu acho. Muito dano a Astra e Sova. Sai. Deixa os trem da Killjoy trabalhar aí, Sova. Precisa dar cara não. Sova aqui também. Restam 30 segundos. Passa. Boa. Você estava no caminho. Que isso? Que bala, hein, mano? Putz. Cada vez mais perto de voltar pro meu pijama. Regacei agora, hein? Ah, foi tudo estratégia, filho. Ninguém faz a boa, hein? Muito tempo jogando. Aqui é só qualidade, irmão. Só qualidade. Barreira que... Eu já aqui pra... Pô, 120 nela, mano. Matou de gosto, cara. Passou céu. Bike no chão, A. Putz, cara. Fiz merda. Removi. Jet no chão. Ultimate pronta. Boa. Caralho, eu tô dando umas balas suspeitas, hein? Putz, tô. As balas aqui hoje tá suspeita. Que isso, cara? Eu não sou tão bom não assim, cara. Que foi? Que é? Posso viver, hein, rapaziada? Alguém quiser morrer aí? Parede erguida. Quebraram aqui no meio. Deixam divididos! Spike plantada. Espera, eu não retei. Sem carga. Sua missão não acabou. Putz. Resta um inimigo. Alpó voltará. Que isso, hein? Eu tô desacreditando das minhas balas, mano. Será que eu tô com o hack e eu não tô sabendo? Ninguém vai desalinhar o nosso mundo. Caraca, eu tô dando umas balas mó mentirosa, velho. Que não isso? Patrícia. Fala, Solvinha. Fala, Solvinha. Foi dada a largada. Smoke é. É melhor fugirem. 79 no sova. Inimigo no ar. Valorizei. Localizando. Já te passou. Resta um inimigo.
Dando bomba, dando bomba. Oxi. Ô, louco! Caraca! Apô ainda! Qual é a comunicação? Eu quero trocar aqui. Quero alterar essa tecla que eu clico pra falar. Barreira cri... Muitos meios. Muitos meios. Muitos meios. Alarma, vou eliminar. Passou B? Muitos meios. Bela tentativa. Tem mais aí. Estão meio ainda não? Meio não. Agora tem. Estão me ouvindo, rapaziada? Agora sim. Acho que tá sendo mutado. 57 no sul. Inimigo abatido. Falando só porque eu ia pegar o ponto. Sem caraca, cargas. Rapaziada, eu tô dando umas balas que eu não tô acreditando. Prepare, irmão. Vamos é que eu sou pro player, só que eu não sei ainda. Colocando. Bala mentirosa, trota. Parede erguida. Flecha, tem. Vou manter um pouco aqui no B. Beleza. Que não contata aí, Sova? Tomando a visão. Já te passou. Já te passou, cuidado. Tô virando. Recarregando. Uau. Tem que descer. Vou tentar na jet. Boa. Hello, caçador! Como é que é isso daí, ó? Cagado. Nossa senhora. Tô cagado. Essa aqui? Somos Valorant. Somos guerreiros. A do homem. Oi, desculpa. É uma guardia sua? Isso. Caraca, hoje eu tô muito pró. Te dou cobertura. Acho que é pular de novo. Tem smoke aqui, não. Tem smoke rampa também. Acho que é o puxão. Tova. Ah, mano, o cara é cego. Já passou. Já. Muitos. Último jogador vivo. 120 kill joy. Se eles plantassem. Vai virar porra. Ou pro B, quer dizer. Ou não. Não, vai não. Não, é um burro, eles ficaram. Ah, no fundo, no fundo, no fundo. Pra esquerda. Derrotado. Ele assustou, mano. Ah, o cara aconteceu não. Nada, aconteceu nada. Reseta a mentalidade, não, aconteceu é, nada. Ninguém viu nada. Um tio. Ficou nervoso, pô. Uma semana, a internet caiu aqui pros dois. Não tem água. Normal, todo mundo já fez. Não vai dar não, mas se você quiser tentar, mas não vai dar não. Muita não, cara. Maneira. Barreira criada. Tem aqui. Tira a cara aí, ó. Sem cara. Tem meio também. Acho que só tava. Vai pegar com as meio. Recua aqui, ó. Sem cara. Robozinho meio. Bem tranquilo aqui no bico. Jet aqui vai passar pro céu. Vira. Smokou aqui, mano, cuidado. Passou. Astra tá aqui. Marca céu aí, Kidjoy. Pra você. Muito merda, Kidjoy. Ai, caralho, GG agora. Tem um B aqui. Não, tinha mirado certinho, HT4 sou. 30 segundos. Céu. Spike no chão, A. Ah. Puxa, não. Só vai dar vacina, né? Os dois cê. Não, vai no tempo, vai no tempo, vai no tempo. Dardo de choque. Boa. Fique feliz em morrer tão rápido. Ah, cê é louco, fica aí com um time que... Última rodada deste é empenhado. Caralho, velho, ela tinha infominha, ela deu a volta no céu inteiro e não foi me pegar, velho. Caralho. Vambora, meus cria do mato. Depois se inscreve no meu canal do YouTube, hein, mano. É nada que tem um canal. Ô, louco, tô até gravando. Fazendo live ou tá gravando? Gravando hoje. Faço live também. Na cara não, sou, vou deixar ele. Deixa eu dividir. Volta, Sovan. Ativando o drone. Tá, vou te... Você lutou bem. Sem cargas. Ultimate pronto. Rodagem iniciada. Mergulho em trevas. Devo ter. Te curando. Ah, dei pra outra pessoa, foi bom. Área limpa. Plantando. Faca, faca. Não, faca. Eu vou chamar atenção, homem. Calma, vou chamar atenção aqui no céu, você pega na faca. Tá no fundo aí, tá no fundo aí, tá no fundo aí. Meu Deus, a ult. Não, ia pegar na faca. Putz, cara, ia pegar na faca. Ninguém vai quebrar a ult, filho. Depois ainda sobra só eu com 30 de vida. E a pessoa, todo mundo é pego pela ult. Troca que maravilha. Ela não ia dar código de matar todo mundo, velho. Ah, cara, mas todo mundo perto ali na ult é perigoso. Ela ia emocionar, ela ia emocionar. É. O cara tá 3-9, filho. Pensou se acontece um bagulho desse, ele ia emocionar. Ah, eu ia emocionar. Eu iria emocionar. Recarregando. Vai passar gocha, hein? Graças. Olha. Aqui. Torreta a hora do. Eu vou passar correndo. Alguém vai atrás de mim, abre pra atirar no céu. Sombras, Deus. Localizando. Recarregando. Pode ficar lá, Renan.
55 jet. Spike no chão, A. Quem nasceu? Vai ruxar, vai ruxar cor. Resta um inimigo. Pode encosta, cuidado. Tira... Céu. Céu. Você atacara. Tá último jogador vivo. Boa. Olhe nos olhos do inimigo. Ajuda. Vamos ver, eu vou fazer a parede pra nós entrar. Aqui. E pronto, aqui o Jair não vai ter setup. Se ela fizer setup, ela não tem pra... Porra, uma torreta vai ter. Pô, vocês me protegem, só cara, que eu vou... Que eu vou fazer dar a cara pra dar, fazer a parede. Colocando o vigio. Fique em... Boa. Olha a torreta. Recarregando. Ela fez o setup. Peraí, espera aí. Cortando a visão. Tomando a visão. 97 na... Céu. Aí tu fez barulho, viado. Deixa comigo, deixa comigo. Sério, mano. Tu fez barulho pra caralho no céu, mano. Fez mesmo. Aqui é boa. É, piada. Drop skin aí, querido. Drop skin. Não. Bora rushar meio, que não tem ninguém pra ficar meio. Resta um inimigo. Ainda não. Boa. Que isso, cara? Que isso, cara? Match point. Preciso de entrega. Preciso de não esquece de ir lá, rapaziada. Dá um, se inscrever lá que esse vídeo vai sair lá, hein? Tem uns vídeos. É sério, sério. Tem uns vídeos pra sair antes, mas esse aqui vai sair. Correta, pô. Cadê esse smoke? Cadê esse smoke? Inimigo no ar. Revelando área. Cortando a visão. Tem cura sim. Cura sim, cura. Virar, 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 virar. Vira, virar, virar. Cura sim. Vira, cura sim. Porra. Não pegou HS. Spike. Tu não viu o cara, velho? Spike no chão. A. Oponente morto. Parede erguida. Muito bom. Quebra a porra da bang. Vai ser o rato, vai ser o rato. Cuidado, cuidado, tô recarregando. Um rato, cara. Sua missão não acabou! Vira, vira, vira. Come ela, tá correndo. Também fica difícil. Restam 30 segundos. Calma, cara. Ouviu, Ram? Calma aí, meu mousepad tá pequeno. Caralho, Sage, pra que tu entrou no bordo se os caras plantaram? Eu não sei, cara. Meu mousepad tá pequeno. Achei que eles iam vir aqui, cara. Qual foi? Puxou lá, vai, vai defusar. Vai cair o chão. Boa! É nóis. Vitória dos atacantes. Agora é consertar o que foi partido. Tamo junto. Caralho, joguei fino, tá, mano? Respeito.